Fala, pessoas! Então, vocês viram vários takes aí e eu acabei não postando, né? Mas basicamente o que aconteceu hoje no meu dia foi isso que vocês viram aí. Eu fui pro SESI e eu fui pro IFBA hoje, mas eu fui pra faculdade mais por conta do PIBIC. Porque eu tive uma reunião do PIBIC, obviamente eu não gravei a reunião do PIBIC por motivos de não. Sabe, é um momento ali sério, não é um momento para eu ficar gravando ou mostrando o rosto de ninguém. Como vocês viram aí, eu fiz uma prática, que eu tô fazendo uma prática com o fundamental de efeito estufa. Então tá bem interessante, eu tô ajudando as professoras de ciência, porque a física tá em tudo, entendeu? E, enfim. E tem muita essa coisa no SESI de interdisciplinaridade, então isso é muito legal. E aí, eu tô fazendo isso, amanhã vai ter mais, provavelmente vai aparecer aqui no vlog. Amanhã eu não tenho aula também. Porque, enfim, como tá em greve, alguns professores de amanhã não vão dar aula. Mas o professor que ia, ele vai acabar não dando aula, por conta de um problema que ele teve, mas ele passou algumas atividades. Então amanhã eu vou pro SESI e depois eu vou, como é o nome? Fazer as atividades, estudar pra ele, porque eu tô tentando passar ele e tá bem mais à frente no assunto, entende? Sobre essa semana, esse vlog provavelmente vai no máximo até quarta, porque no da sexta até o domingo eu quero fazer um vlog, porque esse final de semana, sexta-feira é meu aniversário, e é o meu final de semana, entendeu? É o final de semana do meu aniversário. Então eu quero fa realmente fazer um vlog, uma coisa, sabe? Então se prepare, vai ter. Novamente do mesmo experimento de ontem, só que com outra turma. E eu já tô aqui preparado. E aí eu vou ter uma aula prática e vocês vão vir acompanhar essa aula prática comigo. Vai ser com o sétimo ano B. E aí hoje provavelmente eu só tenho essas aulas com o sétimo ano B e o S, se eu não me engano. São duas aulas e vai do segundo horário até o final. Então eu vou passar a manhã toda hoje. E aí é isso. Vocês vão me acompanhar nesse pedaço aí. A prática, aí como vocês viram os takes da prática. E bom, eu só tive essa prática, eu tive umas fotos também que eu tive que tirar para a empresa, porque a empresa tirou fotos de todos os funcionários. E já tá, eu já almocei e agora é hora de eu ir. Eu já vou, tô me arrumando aqui para eu ir embora, porque hoje eu não vou ter IFBA, mas eu vou estudar bastante cálculo principalmente. Eu aproveitei também nos meus momentos livres aqui no SESI e respondi algumas coisas do GeoGebra, porque eu não sei se eu contei aqui, mas eu tô fazendo o curso do GeoGebra e porque eu quero essa certificação do GeoGebra. E aí eu tô fazendo o curso junto com dois amigos meus. Então eu tava fazendo a minha parte, né? Porque eu já mandei a atividade, as atividades a gente tem que mandar até os domingos. Toda quarta eles lançam uma tarefa nova e aí ela é dividida em duas partes. Uma é a gente mandar as atividades até o domingo e depois até a terça ou é quarta, não lembro. É pra gente mandar, comentar em postagens de outras pessoas. Comentar como? Fazendo questionamentos, elogios, lembretes, observações, enfim. Esse é o objetivo.
E aí eu fiz os comentários, os últimos comentários, respondi alguns comentários do professor, que ele me questionou coisas, e aí eu fiz, respondi os comentários de alguns colegas que comentaram certas dúvidas sobre a minha criação, e aí é isso. E aí eu fiz isso hoje, teve a aula prática que vocês viram aí, e foi isso, basicamente. Basicamente, o meu momento hoje foi esse. E aí agora quando eu chegar eu vou estudar um pouco, então me acompanhe nesse trajeto. Eu acho que esse vlog provavelmente só dure até hoje, lembrando, vai ter mais um vlog essa semana, que vai ser o vlog do meu aniversário. Ele vai pegar ali pelo menos a sexta e o sábado. Então, porque é um momento do meu aniversário é sexta-feira, dia 26, né, de abril. E aí eu vou tentar registrar bastante coisas, até porque eu vou sair com amigas minhas, enfim. E aí eu vou poder mostrar isso um pouco. Eu tava aqui editando, então eu resolvi vir aqui para finalizar o vídeo. Então, esse foi o vídeo. Foi um vídeo rápido, foi um vídeo curto, mas foi um vídeo que deu para mostrar um pouco aí. Esse foi o vídeo dessa semana, né? Desta semana ainda estamos nela. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve, clica no sininho sempre para receber notificações sempre que tiver um vídeo novo. Me segue nesse meu Instagram, que é o meu Instagram profissional. E é isso. Um beijo e tchau.